Olá, mundo! Como todo mundo vê, eu sou apaixonada pelos catacetos. E vendo um vídeo lá do Valdilson, ele ensina a semear, né, as cápsulas em ambientes úmidos, onde tem as micorizas. Então, tem juntado uns tocos aqui, outros tocos ali, fazendo sempre covinhas, assim, rachadozinhos. Eu até tinha feito aqui na peneira, mas eu deixei secar muito, aí não vingaram tanto. Então, molho bastante o solo, mantenho úmido. Essas aqui não são de cataceto. Essas aqui são de um epidendo laranja, que eu trouxe lá do Calimã. E esse verdinho aqui, bem no fundinho aqui, ó, já são as minhas menininhas. Ó, esse aqui é um pau de mangueira, ó. Tá bem podre e ele puxa a umidade. E olha lá, essa colôniazinha, deixa eu tirar o dedinho daqui. Essa colôniazinha são elas que eu abri uma semente. Olha lá, ó. Ó, que lindinhas. Ó, então ele explica que jogando, semeando a semente dos... Esse aqui não é do cataceto, é de epidendro. Ele explica que a gente jogando nesse ambiente úmido... Desculpa, gente. E esse pau podre, assim, decomposição, que elas germinam. São as sementezinhas que saem, vou mostrar para lá um pouquinho. As cápsulazinhas, assim, ó. A gente abre, é um pozinho, e a gente assopra naquele ambiente lá. Aquela lá, ó. Ó, esse aqui até rompeu, eu nem sabia, ó, judiaria, ó. Eu nem tinha visto. Ó, ó, ó o que acontece, ó. Gente, vamos ver, que bom. Ó, também tá voando um monte. Deixa eu ver se eu consigo tirar. Aqui, aí. Ó, aí eu pego essa sementinha aqui. Que veja o tamanho dessa sementinha, ó. Olha, esse pozinho que está no meu dedo é a semente do cataceto. Nem tinha visto essa, ó, rompeu e eu nem vi. E a gente abre aqui assim, ó, e semeia ela aqui nesse ambiente, ó. Tá vendo? Essa aqui eu não sei se vai vingar, porque eu fiz um replante dela. Chegou pra mim, ó. Ela não soltou totalmente. Ó. Vamos jogar aqui. Espera um pouquinho, Felipinho. Ó. Aí eu jogo esse pozinho. Isso é semente de orquídea, ó. Ó. Eu semeio aqui. Eu venho com a água e mantenho esse aqui sempre úmidozinho. Eu botei ele aqui embaixo, eu acabei tirando ele da onde estava úmido, que eu fiz uma mudança aqui no orquidário. E deixei ele secar muito, mas eu tenho sempre que manter ele úmido. E aí eles acabam germinando, como que aconteceu com essas daqui, ó. Você veja que já tem uma bolinha e uma raizinha, olha, de nada. É muito pequenininho, ó. Olha que lindo. Tá vendo? São as minhas menininhas, minhas mudinhas. Que muitas vezes a gente manda pro laboratório, né? E elas vêm em frasco, né? Eu não tô sem nenhum frasco agora aqui pra mostrar. Mas essas aqui eu abri. Essas aqui são violáceas. Uma é Flâmia e a outra é Alba. Não lembro qual, quem é quem aqui, vamos ver. Aqui, ó. Alba. Eu plantei. E eles são valquerianas. Aí veio dentro deles um bem pequenininho, lá. E eu coloquei aqui no coletivo. Ó. Então é isso. Mais uma dicasinha de como semear a cápsula das suas orquídeas. E você vê que algumas espécies
realmente dão certo. Tem gente que já me falou que já fez de catleia, que já fez de outras espécies. É a primeira vez que eu faço. E é a primeira vez que eu tenho esses resultados positivos. Pode ver que eu junto os tronquinhos por aqui para fazer esse tipo de semeadura. Aquelas lá que estão iniciando são esses epidendo aqui, um laranjão. Eu vou botar na descrição do vídeo, eu vou botá-la, a fotozinha que eu com ela. É esse epidendro aqui, que é lá do Calimão, o cruzamento dele. Acho que eu não tenho muita certeza, mas é um epidendro dos cumburcos, não sei o que, que dá uma bola laranja. É muito lindo, ó. Vem aqui assim, eu tava com várias cápsulas dela. Mas aí eu ia mandar pro seu Edson, acabou deixando, acabei não abrindo. Aí semeei uma lá e deu certo. Então fica aí a dica para quem quiser fazer essa experiência. Junte, comece a juntar o pauzinho, o pau podre, né, que a gente fala. De mangueira dá muito certo, porque apodrece muito rápido. Tá vendo? Eu tenho colocado aqui e venho aqui e faço assim umas covinhas, ó. Uma mão só não vai dar, ainda mais a esquerda. Pra fazer aquilo ali, ó. Os dentezinhos e umedecer mais rápido. E criar aquela camada úmida. E sempre assim, ó. Numa parte do orquidário que fique úmido, ó, porque ali cria micoriza, tá vendo? Ali cria esse limozinho e é onde ela semeia, tá bom? Aqui tem, eu tenho uma cápsula, tá aqui uma acha, e é de um cirtopódio, tá ali por trás, não dá pra ver. E eu tô esperando pra fazer isso também. Então, fica aí a dica de como semear sem mandar pro laboratório. Tá vendo que eu não vi esse daqui, eu não tinha visto mesmo. Ó, esse daqui eu tô cevando também. E aquela ali, vou mostrar. Ó, aquela já tá grandona. Pra semear no ambiente daquele ali, né? Que eu joguei. Gente, isso são dicas do Valdilson, tá? Entre no canal dele. Acho que é Valdilson lá dos Catacetos. Eu nunca lembro direito qual é o canal. Mas ele é muito legal. Ensinar várias coisinhas assim. São pequenininhas, vocês não têm ideia. Eu abro aqui assim, mas eu vou subir e vou mostrar o tamanho do toco. Em relação a ele, o meu pé, ó. Aí você imagina, aquele foquinho verdinho ali. Vamos descendo, ó. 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 É que são eles. Aí, como a minha câmera é muito boa, ó, eu consigo focar, ó, e ver até mesmo já parte de raizinha nelas, ó. Olha que super 10. Para quem quer tentar, né, fazer esse testezinho, fácil, é muito legal. Você se sente assim, gratificante, pô, eu consegui. E vamos aí, ó, adiantando, esperando. Molhar todo dia, tá? Eu venho aqui com a mangueira, molho todo dia pra manter úmido. Se secar, ó, como é que muda, ó. Se secar, não semeia. Entendeu? Como foi o que ocorrido na minha... Que tava verdinha, acabou secando. Então, ó, tá sempre esse pau podre. Agora não posso ver um pau podre que eu junto pra semear minhas sementezinhas, tá? Um beijinho. Curta aí o vídeo, dá o like, compartilha. Vamos mostrar essa experiência pros outros, pra que todo mundo possa fazer. Tá bom? Um beijinho grande.